Oi, gente! Tudo bom? Não, você não tá no canal errado. Hoje eu tô muito cacheada, tô muito poderosa, com tanto volume e tantos cachos. E hoje eu tô aqui pra ensinar você a fazer esse cabelo tão poderoso, tão divo. Algumas pessoas gostam muito de cabelo cacheado e não tem o cabelo cacheado, não sabe como fazer. Então hoje eu tô aqui pra ensinar e você só vai precisar de um Babyliss bem fininho. O que eu tô usando é o meu último recebido da Resistible Me. E esse Babyliss aqui, ele possui 8 topos, gente. Então o que eu tô usando é o mais fininho, que proporciona esses cachos com um efeito mais natural mesmo. E, sério, eu gostei muito, principalmente do volume, achei que ficou bem bacana. Se você quiser saber mais sobre esse Babyliss aqui 8 em 1, é só você clicar aqui em cima e acompanhar o vídeo completo. Então, sem muita enrolação, vamos pro tutorial, mas antes, já deixa o seu like aqui, ó, e já clica em inscrever-se no canal. Resultado, eu adoro, gente. Eu confesso que é um pouco estranho porque eu não tô acostumada com tanto volume com esses cachos, mas achei que ficou lindo, eu adorei. Se você quer ser cacheado por um dia, né? Essa é a solução. Espero que vocês tenham gostado do tutorial. Não se esqueça de clicar em gostei nesse vídeo, se inscrever aqui no canal e deixe também o seu comentário. Se você ainda não me segue nas outras redes sociais, são essas aqui ou lá. Muito obrigada por ter assistido e mais uma vez eu espero que vocês tenham gostado. Um beijo e até o próximo. Tchau!